Galera das teclas, eu sou o Cidinho Leal e agora eu vim falar um pouco para vocês do Roland FA Workstation. Disponível no modelo 61 teclas leve e também no modelo 88 teclas pesadas com mecanismo Ivory Field. O Roland FA é uma sacada genial, moçada. Ele vem com diversos recursos super interessantes e eu convido a todos vocês a assistirem esse vídeo até o final, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. O sampler do FA é baseado no SP404SX da Roland e aqui você pode fazer diversas aplicações. Você pode importar amostras de áudio pelo SD card no formato MP3, AIFF e Wave. Você também pode gravar instrumentos conectando no áudio input do FA, contrabaixo, violão, vocal. Tudo isso você pode gravar utilizando o recurso sampling. E nos pads do FA você também pode utilizar para outras aplicações, como por exemplo, trocar os canais MIDI do sequenciador, você pode habilitar e desabilitar partes do sequencer, você tem também a função numérico para fazer troca dos timbres utilizando os pads. São vários recursos que você pode utilizar nos pads do FA, além da função sampler. O sequenciador do Roland FA, moçada, é super poderoso. Aqui você tem 16 canais MIDI e você pode utilizar um dos canais MIDI como um canal pad para que você consiga sincronizar os áudios do seu sampler com o sequencer. Isso é bem legal. O sequenciador tem também a função loop para que você grave pequenos compassos pré-definidos. E no sequencer, você pode atribuir um efeito MFX para cada um dos tracks. São 16 motores MFX, além dos efeitos chorus, reverb, compressor, equalizador, todos esses como efeito master, além dos 16 efeitos por cada timbre que você pode utilizar. A máquina de efeitos do FA é super poderosa, viu moçada?
Aqui ainda na parte do sequencer, temos alguns recursos que são bem característicos dos produtos da Roland, que é o arpejo, o short memory e o rhythm pattern, que são padrões de ritmos. Aqui também tem um knob de alteração do tempo com um LCD de 3 caracteres para que você visualize as alterações que você está fazendo. Aqui no painel central, onde está a tela e outros botões, por sinal, a tela é bem legal, né, moçada? A tela colorida, com diversas informações. Temos também aqui alguns botões que são de extrema importância. Os botões de acesso aos timbres do teclado, que são as categorias, estão logo abaixo aqui da tela. Temos aqui também botão de menu, botão Write para você salvar suas programações. E aqui na escolha dos timbres, você pode buscar os timbres simplesmente pressionando esses botões que ficam abaixo da tela. Mas você também pode navegar pressionando o botão Enter e utilizando a opção Tone List, onde mostram outras categorias. O motor sonoro do Roland FA é derivado do supermódulo Integra 7. São mais de 2.000 sons inseridos na memória do teclado e você também tem os sons da linha PCM, que são sons dos antigos sintetizadores Roland, onde tem mais de 800 sons no formato PCM. O FA vem com 2 slots de memória virtual para que você possa inserir esses novos sons que você baixa na seção FA no site Axial. São 2 slots para você inserir as expansões que são totalmente gratuitas. Com as expansões instaladas no seu Roland FA nos slots 1 e 2, você poderá navegar somente entre os sons das expansões fazendo algumas modificações aqui na tela. Com o cursor, navegue até Type e defina como PCMS. Navegue com o cursor até a opção Lock e marque como Unlock. E agora na opção Bank, defina a EX que você adicionou.
O Roland FA também tem o banco Favorite para você armazenar até 100 timbres que você tem mais costume de utilizar. Vou pressionar o botão Shift e vim para a opção Favorite. E aqui a gente vai ver que temos do banco 0 ao banco 9, 10 alocações para armazenar. Vou salvar alguns timbres para vocês verem como é muito fácil armazenar no banco Favorite. Pressione o botão Favorite, segure e defina qual local. Vou escolher um próximo timbre, em Tone List, buscar o Mid Grand Piano. Pressione e segure o botão Favorite, escolha o próximo local, buscar um Synth Pad agora. Pressione o botão Favorite. Agora pressione Shift e o botão Favorite para você ver a lista do que você acabou de salvar. Os órgãos do FA da linha Supernatural possuem recursos de edição que são bem característicos de um órgão de verdade. Eu vou pressionar o botão Shift, vim para Tone Edit e vocês vão visualizar aqui os 9 drawbars, outros recursos como o efeito percussivo e no MFX você tem o efeito Rotary, que você utiliza o botão S1 para ativar o Rotary. Vou demonstrar para vocês o som sem modificação e quais alterações que a gente vai fazer nas chaves de drawbars. Vou disparar um padrão de ritmo como acompanhamento. E para você fazer alterações na chave de drawbars ou outros recursos, pressione Shift e vá para Tone Edit. E aí você vai navegar entre as chaves com o botão cursor e o dial para fazer as alterações.
Aqui na parte do Sound Modifier, o FA dispõe de 6 knobs para que você possa fazer alterações do seu som em tempo real. Já vem com alguns recursos pré-configurados, como o Cut-Off, Resonance, Ataque, Release, Pan, Level. Você pode utilizar os knobs para outras funções, como Equalizador. Na última linha aqui temos a opção de Compressor, Tone, Chorus, Reverb, TFX Master para você fazer alterações em tempo real. E na opção Assign, você pode endereçar comandos personalizados para os knobs utilizando o menu. Isso é bem legal, né? E é nessa parte do FA que você tem os botões para definir os modos que você vai tocar no teclado do FA. Você tem o modo Single, que é um timbre em toda extensão do teclado. O modo Split, que é dividindo o teclado em duas partes, em duas seções. Também tem o modo Dual, que você pode utilizar duas camadas, como piano com pad. E o modo Studio Set. No Studio Set, você pode utilizar até 16 sons em Split ou em Layered, que são timbres em toda extensão do teclado, e ainda poderá utilizar 16 efeitos MFX, além do Chorus, Reverb, Compressor, Equalizador. Então é muito legal o Studio Set do FA. O FA dispõe das seguintes conexões: uma saída de fone estéreo, duas saídas de áudio balanceadas, a conexão sub-out. Nessa conexão, você pode endereçar qualquer som do teclado, tanto os timbres do teclado no modo Studio Set, ou no Split, ou no Dual. Você também pode mandar para o sub-out qualquer track do sequencer, ou também o som do metrônomo do sequencer, também pode ser endereçado no sub-out, ou os samplers, na parte sampler, que você também pode mandar nessa conexão sub-out. A conexão sub-out é estéreo. Você poderá utilizar um cabo P10 estéreo e transformar em uma conexão independente, como 3 e 4 no FA. Na sua categoria, ele é o único que dispõe de 4 saídas de áudio e ainda duas conexões balanceadas. O FA também tem a conexão online. Essa conexão é no formato P2, para você conectar, por exemplo, um iPad ou um iPod e disparar alguma base pré-gravada. Aqui também tem a conexão P10. Essa conexão você pode utilizar para gravar instrumentos na parte sampler ou microfone, utilizar o vocoder no FA por essa conexão. Isso é bem legal. O FA dispõe de 3 conexões para pedais. Você pode utilizar a conexão Rode para o pedal de sustain. E nas conexões Foot Controller 1 e 2, você pode endereçar comandos personalizados, como disparar o sequencer, trocar timbres do teclado, trocar os bancos favorite, dentre vários outros comandos que você personaliza nas conexões Foot Controller 1 e 2. Thank you.
O botão Dual Control é onde você utiliza o FA como controlador de algum software virtual. Você já tem alguns presets que já vem de fábrica, como o Logic Pro, o Sonar, o Cubase e também a opção User. No User você faz configurações para que você controle algum software que não esteja listado aqui no FA. Recurso de BIM, que é bem característico nos produtos da Roland, você pode, através de sensores infravermelho, enviar alguns comandos para o FA. Você tem o recurso Solo Synth, o Expression, que simula o pedal de expressão, e no Assign você pode endereçar comandos personalizados, como por exemplo, disparar a amostra dos samplers. O FA também tem a conexão For Update. É nessa conexão que você vai inserir o pendrive com os sons que você baixa gratuitamente no site Roland Axial para a instalação desses novos sons nos slots virtuais do Roland FA. E na conexão For Update é que você vai utilizar o transmissor wireless da Roland WNA1100 para fazer a comunicação do seu Roland FA com aplicativos para iPhone e iPad, como por exemplo o Air Recorder. Com o Air Recorder, você pode gravar os sons do seu FA via Wi-Fi com o WNA1100 e compartilhar essas gravações nas suas redes sociais. E o áudio do seu Air Recorder você escuta no seu Roland FA pelas saídas LR ou pela conexão sub-out, tudo isso mapeado pelo menu do teclado. É bem legal, totalmente sem fio, viu moçada? Com esse áudio gravado agora, você pode compartilhá-lo com as suas redes sociais. Bom, amigos, espero que vocês tenham gostado. O Roland FA tem esse potencial incrível de programação. Eu tenho certeza que vários de vocês se identificaram com alguns desses recursos que eu demonstrei. Eu convido a vocês a visitarem uma revenda credenciada Roland Brasil e fazerem o test drive no Roland FA Workstation. E aguarde que em breve eu estarei postando novos vídeos ensinando a você a utilizar diversos desses recursos que eu demonstrei. Um grande abraço, tamo junto, valeu moçada!